Nesse vídeo de hoje eu vou te falar alguns pontos fortes que tem a apicultura e a meliponicultura. Quer saber esses pontos aí, esses pontos que você deve saber antes de iniciar nessas duas atividades? Acesse o vídeo até o final. Continue aí com o vídeo. Sejam todos e todas bem-vindas a mais um vídeo do canal Abelha Nordestina. E nesse vídeo de hoje eu vou te falar umas características que tem a apicultura e a meliponicultura, os pontos positivos dessas duas atividades. Beleza? Se você quer saber mais sobre essas duas atividades, eu recomendo você assistir o vídeo até o final, que você vai descobrir tudo sobre essas duas atividades maravilhosas. Beleza? Então, continue assistindo o vídeo aí. Bom, lembrando, esse vídeo é o intuito de te ensinar como a meliponicultura e a apicultura são duas atividades boas para você estar iniciando e as duas atividades com mais importância aqui no planeta Terra. Beleza? Então essas duas atividades vai falar nos pontos positivos em que você deve saber antes de criar as duas abelhas, a com ferrão e a sem ferrão. E a apicultura nada mais nada menos do que a criação racional de abelhas com ferrão, beleza? E eu a comercialização também internacional do mel, ok? Essa atividade, galera, é uma atividade que mexe com a abelha africanizada e a abelha europeia, mais famosas conhecidas como Apis mellifera. E essas abelhas, galera, têm ferrão e elas possuem uma grande produtividade de mel. Essas abelhas têm um grande porte para produzir grandes quantidades de mel em vários locais diferentes, beleza? E essa atividade vai mexer aí que você precisa comprar alguns equipamentos para estar fornecendo a proteção ideal para o apicultor que mexe com as abelhas Apis mellifera. E esses equipamentos são necessários para que você não tome ferroada das abelhas com ferrão, beleza? Pois quem tem alergia só basta uma ferroada para matar da ferroada da abelha Apis mellifera ou abelha africanizada, beleza? E o ponto positivo da apicultura é que você não precisa ser maior de idade para você estar iniciando. O primeiro ponto positivo dessa atividade é que você não precisa ter 18 anos para estar criando. Por exemplo, eu sou apicultor aqui no Nordeste, do Rio Grande do Norte, e tenho apenas 16 anos e comecei na apicultura com 12. E hoje eu tenho mais de 20 colmeias aqui, beleza? Então, apicultura, galera, não tem idade certa para apicultura. Você tem que decidir se vai iniciar ou não. E esse é um ponto positivo da apicultura, pois hoje existem vários trabalhos em que você precisa ter mais de 18 anos para estar trabalhando. A apicultura não precisa você ter 18 anos. Não, você só precisa ter o intuito de proteger e criar as abelhas e, claro, né, ter o esforço de estar criando a abelha Apis mellifera, ou seja, a abelha africanizada. Essa abelha, galera, pode estar trazendo grandes benefícios para você, e você cuidando delas vai trazer mais benefícios para ela. E esse é um grande ponto positivo da apicultura e é um ponto muito bom que você precisa saber antes de iniciar. E sabe outra coisa que é muito importante, não mais importante do que a apicultura, a meliponicultura e as abelhas, mas é uma coisa muito importante para mim e para você que está me vendo aí. Se você quer que eu traga novos conteúdos para cá pro canal todo dia de semana, beleza? Se inscreve aqui no nosso canal abaixo, eu tenho muitos vídeos para você. Ajuda esse vídeo a ser mais alcançado pelo YouTube e, claro, me ajuda aí para me trazer novos conteúdos com o seu like e a sua inscrição. Beleza? Se você não deixou seu like nem a sua inscrição, deixa aí, porque vai ter muita coisa pela frente. Ok? Agora, sem enrolação, continue assistindo o vídeo. Outro ponto positivo da apicultura é a própria abelha, beleza? Como assim? A própria abelha, galera, é o ser muito mais importante aqui para o planeta, beleza? Por quê? Porque a abelha, ela é responsável por 85% da polinização das flores e, claro, sem ela não há alimentos para os seres humanos comer, alimentos em frutas e alimentos em carne, beleza? Por quê? Porque a abelha, quando ela poliniza uma planta, a planta vai produzir bem e ela não morre a planta. Beleza? Cientistas fizeram experimentos e colocaram uma planta assim, tá? Uma planta que a abelha polinizava e colocaram num canto separado, longe das abelhas, e aquela planta não produziu bem e acabou morrendo. Então, a apicultura serve para você proteger suas abelhas e para você ter lucro com elas. Se você proteger sua abelha bem, a abelha vai te dar aquele benefício que você quer ter, né não? Então agora você tem que proteger sua abelha. A abelha é responsável por 85% da polinização das flores, responsável por colocar um alimento na sua mesa, ter o alimento para você comer e, claro, né, ela é responsável por não haver colapso de alimento em todo o mundo. Então, a apicultura é uma atividade que você tem que criar abelhas com ferrão e você tem que proteger a abelha, ok? Por quê? Porque é o animal mais importante do mundo. Esse é o outro ponto principal.
O outro ponto principal da apicultura é o lucro que você vai ter com sua abelha. Você tem que pensar, porque a apicultura é um trabalho, a apicultura é uma profissão. Então você tem que pensar alto antes de iniciar na apicultura. Por quê? Porque você for só um apicultor que não investe nas suas abelhas, não dá dinheiro para investir nas suas colmeias, para crescer sua população de abelhas, crescer com equipamentos, você não é considerado um apicultor profissional, é considerado um amador. Então o que é que você tem que fazer? Você tem que investir na apicultura. Por quê? Porque quanto mais abelhas você tiver, mais lucro elas vão te dar e, claro, claro, vão beneficiar mais você no futuro. Beleza? Então, o ponto principal aí é o seu lucro, o rendimento que você vai ter com suas abelhas, o dinheiro que você vai apurar com a revenda do mel e com vários outros produtos. Então, se você quer ter esse tanto de lucro aí que muitos hoje estão tendo, você tem que estar iniciando de forma certa, investir de forma certa nas suas abelhas. Então, isso é bastante importante para que você inicie certo na apicultura. E esses são três pontos positivos da apicultura: você iniciar de forma certa, o ponto de você proteger as abelhas e, claro, o lucro que você vai ter, ok? E a apicultura é uma atividade que mexe com abelhas e ferrão, com ferrão, beleza? Então agora continuei com os pontos principais da meliponicultura. Agora chegamos na meliponicultura. A meliponicultura, galera, é uma atividade que mexe com a criação racional das abelhas sem ferrão, as abelhas nativa, ou seja, as abelhas ASF, que são as siglas de abelhas sem ferrão. E essas abelhas são muito importantes para a polinização das flores pequenas, pois as abelhas ASF delas tem delas que são mais pequenas do que as abelhas africanizadas, as Apis mellifera. Então, elas são cruciais para os pontos de polinização das flores grandes e das flores pequenas, aonde as abelhas Apis mellifera não consegue chegar, ok? Então, essa é o ponto principal da meliponicultura. As abelhas, as próprias abelhas, as abelhas são o ponto principal da meliponicultura e que a meliponicultura sem as abelhas, sem ferrão, não é nada, ok? Então, a meliponicultura, como eu disse para vocês, é a criação funcional da abelha sem ferrão e existem vários meliponicultores aí no Brasil que estão partindo para essa atividade. Gente que não conhecia as abelhas sem ferrão e agora estão partindo para o rumo das abelhas sem ferrão, a meliponicultura. E hoje eu conheço vários meliponicultores, tanto aqui na minha região como em várias outras regiões aí espalhadas pelo Brasil. E a atividade da meliponicultura é uma atividade maravilhosa, pois essa atividade ela tem um ponto também principal, que a abelha dela não tem ferrão e você não precisa estar usando equipamentos para estar se protegendo delas, beleza? Aliás, eu vou estar fazendo um vídeo no canal explicando as três abelhas sem ferrão que você não pode criar dentro de casa de jeito nenhum, beleza? Então, a meliponicultura é a criação racional das abelhas sem ferrão e é essa atividade maravilhosa que fica encantando muita gente, que muita gente está partindo para essa atividade. Esse é o primeiro ponto positivo. Continue aí com o segundo. Com a abelha Apis mellifera, a abelha sem ferrão também é crucial para a polinização das flores pequenas e para não deixar faltar fruto na sua mesa, pois todas as abelhas, tanto a com ferrão como a sem ferrão, e também como os besouros e outros tipos de animais que polinizam as flores, eles são essenciais para estar polinizando as flores. E as abelhas sem ferrão e as abelhas com ferrão são as primeiras estágios de insetos mais importantes do mundo, beleza? Insetos não, porque esses insetos eu considero como animais, porque tem um papel importante como esse. É considerado um animal, beleza? Então, as abelhas sem ferrão é um ponto crucial também para você. Qual é esse ponto crucial? Esse ponto crucial é o ponto que você vai criar elas, o ponto que você vai proteger as suas abelhas sem ferrão. Pois, como diz, a abelha sem ferrão é a abelha nativa, a abelha que já é daqui do Brasil. Então, essas abelhas são bastante importantes para a cultura aqui do Brasil. Essas abelhas já veio aqui, já que foram criadas aqui, não foram introduzidas como abelha Apis mellifera. Então, essa abelha é rara, essa abelha é importante e essa abelha é aqui do Brasil. Então, a meliponicultura é isso aí, você criar as abelhas sem ferrão, a criação racional, proteger as abelhas sem ferrão, porque as abelhas sem ferrão é uma coisa maravilhosa de se ver hoje em dia aqui no Brasil e muita gente está partindo para o rumo da meliponicultura. Então, essa atividade é muito maravilhosa e esse ponto crucial da proteção das abelhas nativas é importante para o meliponicultor saber e ter responsabilidade. O terceiro ponto principal da meliponicultura, o outro ponto positivo, é que você consegue multiplicar os seus enxames muito mais fácil do que das abelhas Apis mellifera, pois as abelhas sem ferrão delas, como as melipondas, não precisam de realeira para estar fazendo a multiplicação dos enxames. Já as abelhas trigonas necessitam de realeira ou de alguma rainha aprisionada para estar se multiplicando. E o ponto positivo dessas abelhas sem ferrão na multiplicação é que elas se multiplicam muito mais rápido e elas conseguem se recuperar muito mais rápido do que as abelhas
com ferrão, beleza? Por quê? Porque além delas ter pouca população de abelhas, elas conseguem se fortalecer mais, pois as abelhas com ferrão, elas não conseguem pegar as flores pequenas como eu disse para vocês. E as abelhas ASF, elas conseguem pegar. Então, quando acabam as flores grandes, as abelhas Apis mellifera estão passando por fome, as abelhas sem ferrão ainda estão continuando firme aí na alimentação. Por quê? Porque elas conseguem pegar as flores pequenas que as abelhas Apis não conseguem pegar. Então, é um ponto principal. É a multiplicação dos enxames das abelhas ASF. São muito mais fáceis de se multiplicar e são muito mais fáceis de se proteger aqui hoje no mundo. E essas abelhas são muito importantes. Então, tome cuidado com as abelhas sem ferrão, porque é uma abelha muito cobiçada, devido ser alto preço com mel e também devido ser raríssimo aqui no Brasil. Tem abelha que é rara demais de se achar. Beleza? Esses foram os três pontos principais aí que eu quis trazer nesse vídeo para vocês. Então, se vocês gostaram desse vídeo, comenta aqui embaixo, deixa seu comentário aí, o que você achou desse vídeo, comenta algum outro ponto positivo aqui, eu sei que tem vários aí do mundo da apicultura e da meliponicultura, só que se eu fosse trazer todos aqui pro canal, eu ia falar demais aqui para vocês os pontos positivos que essas duas atividades têm, a apicultura e a meliponicultura. E se você assistiu esse vídeo até aqui, gostou do vídeo, gostou desse canal, gostou aqui das minhas explicações, se inscreve aí no nosso canal, faz esse favor, deixa esse like aí para estar ajudando demais a me trazer novos conteúdos para vocês, porque dá trabalho trazer vídeo aí pro canal 3 vezes por semana. Aliás, eu vou estar mudando os horários do vídeo aqui no canal, vai ser dia de segunda, quarta e sexta-feira, então fique preparado com o sininho de notificações ativado, porque agora dia de segunda, quarta e sexta vai ter vídeo novo no canal. Beleza? Então, se você não me segue ainda no Instagram, passa aqui no link aqui. Aliás, vou estar deixando o link do meu canal secundário, meu canal de shorts sobre abelha. Beleza? Vai estar aqui na descrição também. Aproveita, dá uma força lá nesse canal. Beleza? Então, muito obrigado. Fique com Deus e até o próximo vídeo aí. Curta aí os vídeos que estão passando na tela.